Evangelização da Infância 2016, Dias da Cruz. Participe, traga seu filho. Crianças de 2 a 11 anos podem participar. Aulas todos os sábados à tarde, às 14h30. Anota aí, inscrições a partir de 15 de fevereiro no site do Dias da Cruz. E atenção, reunião de pais 5 de março, primeiro dia de aula já no dia 12. Realização Departamento de Infância e de Juventude.